depois, se quiseres, podes ir deitar. Estou à espera que tu me tires com isso. Sim, deixa esse gajo subir, que ele foi buscar uma pessoa lá abaixo. Depois. Exato, exato, eu vi. Não, desta vez vou tirar a gente. Não vai ser igual. Diga-me, faz favor. O seu nome? Mariana Castro. Ah, então, 7 de 3 de 2020.